Olá, o meu nome é Paulo Gomes, bem-vindos a mais um desafio. Vamos iniciar com um aquecimento. Elevação do joelho aqui à frente. Manter esta posição. Braços alternados ao movimento da perna. Controlar bem a respiração. Vamos aguentar nesta posição mais um bocadinho. Está ótimo. Agora vamos cruzar joelho direito a tocar no cotovelo esquerdo, joelho esquerdo a tocar no cotovelo direito. Movimento cruzado. Vamos aumentar a velocidade de execução. Permanecer nesta posição. Olhar em frente. Costas direitas. Controlar bem a respiração. Vamos lá, elevar bem. Só mais um pouco. Está ótimo. Já sentimos a nossa temperatura corporal aumentar, frequência cardíaca também mais intensa. Agora, mão direita a tocar no calcanhar esquerdo, mão esquerda a tocar no calcanhar direito. Aqui, vamos aumentar a velocidade de execução. Muito bem, controlar bem a respiração, inspira, expira, excelente, só mais um pouco, está ótimo, vamos agora passar aos exercícios. Primeiro exercício, no tapete, vamos deitar, colocar as mãos à largura dos ombros, contrair bem os abdominais e o glúteo. Fazer afastamento e junção das pernas sem dobrar os joelhos. Manter esta posição e fazer 15 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem, este exercício é para ser repetido 3 vezes, 3 séries, dando um intervalo de recuperação, de descanso, entre cada série de 30 segundos. Segundo exercício, prancha com elevação alternada da perna. Vamos colocar os cotovelos no tapete, esticar bem as pernas e contrair muito bem os glúteos e os abdominais. Elevar as pernas 20 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Está ótimo? Vou repetir este exercício 3 vezes, dando um intervalo de recuperação entre cada série de 30 segundos. Terceiro exercício, vamos fazer elevação dos calcanhares. Ao subir, levantar bem e fazer a descida controlada. Controlar bem a respiração e a posição do tronco sempre direitinho. Contrair o abdominal para ajudar a manter essa posição. Vamos repetir este exercício 15 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, nunca levantem a pontinha do pé, 6, 7, 8, 9, 10, descer devagarinho, 11, sobe bem e 10 devagar, 12,
13, 14 e 15. Está ótimo. Vamos repetir o exercício 3 vezes, dando um intervalo de recuperação entre cada série de 30 segundos. Quarto exercício, abdominais. Vamos deitar no colchão. Cabeça apoiada, mãos no prolongamento do corpo, pontinha do pé esticada, vamos subir e baixar as pernas sem tocar com o calcanhar no chão. Temos que ficar sempre nesta posição, uma posição elevada. Aqui, aguentar. 15 repetições, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, controlar a descida, 11, 12, 13, 14, 15. Ao longo de todo o exercício, os glúteos e as costas não devem levantar do colchão. Vamos repetir 3 vezes o exercício, dando um intervalo de descanso entre cada série de 30 segundos. Vamos aos alongamentos. Puxar bem a pontinha do pé, manter a perna esticada. Aguentar nesta posição pelo menos durante 5 segundos. Ótimo. Vamos trocar. Perna bem alongada, bem esticada. Puxar a pontinha do pé. Ficar nesta posição, tal como eu disse anteriormente, 5 segundos. Está ótimo. Agora, esticar bem os braços. Alongar muito bem. Deitar o ar fora. Em baixo. Agarrar o braço. Alonga. E troca. Ótimo. Vamos agora puxar a pontinha do pé, sem afastar o joelho. Também devem manter esta posição pelo menos 5 segundos. Está ótimo. Vamos trocar. Sem afastar o joelho, para trás, ótimo, rodar a cabeça devagarinho, ao lado e ao outro, à frente e atrás, à direita, à esquerda. Ao lado e ao outro. Rotação da bacia. Para um lado. E para o outro. Mais uma vez. Um lado. E ao outro. E para acabar. Juntar os pés. Pernas bem esticadas. Ir o mais abaixo que conseguirem, mantendo os joelhos bem esticadinhos. O importante é os joelhos ficarem esticados, manterem a posição pelo menos 5 segundos. E por hoje é tudo. Espero-vos num próximo desafio. Até breve.